Tem de ter uma chave isso aí. Não está desafirmando, é levado no tanque e todo mundo olha para o parado. Eu acho que sim, Ed. Ah, pois, e tem que ser abordada. Agora a seguir. Agora dá-me uma pressinha. Ora, 10:30. É bem de. Olha para os povos. O que estás a fazer? Nada. Ah. Rafael, sai daí, senão estragas a câmera. Sorri. Sim, olá. Estás-te a esconder? Deixa eu estar. Anda. Uma filha. Anda. Uma filha. Anda. Que foda. Ah, foi que barulho, caralho. É... Aquilo é uma máquina, mas estou a dizer bem. Eu agora que tenho que sair. Não estará ali a tua tia Manela? A Gabi. Ah, cavalo bom. Deixa. Não estará ali a tua tia, não é? Não sei. Agora não temos outros fones ali, vai ver. Olha que não sei. Está bom. Ah, bom. Ah, bom. Estás aqui a criar uma batalha da Rádio Show na casa de ontem. Não vais levar a mim, é? Eu não a levo. Ah, é ouvir isso? Talvez fique cá, não é mesmo? Está bem, meu filho. Olha que sou uma analfabeta, mas eu sei bem compreender as coisas. É analfabeta? Sou, eu não sei ler. Também sabe falar. Sei falar, até às vezes falo de marcas e caralhos e tudo. Ah, então. É o Pai Nosso todo. Ah, todos. Quem? Caralho. Tu estás a dizer isto aqui a pôr da capela da senhora da ajuda? Mas a senhora da ajuda bem sabe. Ah. Eu não estou a falar quando deixa-me de ofender a ela. Nossa senhora bem sabe.